galera! Oi, gente! Hoje eu e meu amigo vamos ensiná-los a ganhar muito dinheiro no Build a Boat for Treasure. Aí, vou te ensinar aqui. Primeiramente, você pega madeira. Precisamos só de 5. Depois de você ter 5, aí você faz um X assim. Aí depois vocês vão precisar, deixa eu procurar aqui, disso daqui. Aí vocês posicionam pra cima. Aí depois você sobe em cima. Sobe em cima, fica bem em cima, bem no meio. Bem no meio. Aí depois você vai precisar do bloco de manteiga. Deixa eu achar ele aqui. Manteiga. Aqui. Aí você faz isso. Aí você coloca 2. Tem que ser reto. Tem que ser retinho. Aí depois você tira. Se você não tem problema. Não. Aí depois você lança. Aí pronto. Aí você controla. Não, peraí, fiz errado. Aí você dá pane e aí você faz isso. Aí você fica. Aí você voa. Problema que vai um pouco pra cima, mas O problema é que eu perdi aqui meu trem, né? Gente. Às vezes. Meu Deus. Às vezes buga, mas é normal. Você tem que ficar. Você tem que ficar totalmente indo pra baixo. Mas você tem que ficar bem no meio. Vou fazer de novo pra vocês verem. E pro meu amigo também. Não faz um vídeo muito grande, hein? Mais que 10 minutos é grande. Pausei o vídeo aqui rapidão, mas continuando, a gente vem aqui, pega um negócio aqui de novo, posiciona pra cima. Isso é pra você ficar bem indo pra baixo, você tem que ficar bem no meio. Pronto. Não, pera. Aí depois você pega o bloco de manteiga. Tá aqui embaixo. Aí você vem aqui, coloca 2. Se você quiser decorar pode, mas eu já vou lançar. 1, 2, 3 e vai. Se ficar assim, você tem que tirar 1. Pronto. Aí, ó. Tem que ficar indo pra baixo. Indo assim um pouquinho mais rápido. Vixe Maria! Agora tem um clone. É na hora que você chegar bem perdi no... o braço mesmo. Nossa. Eu perdi o braço. Aí na hora que você ficar bem em cima, se acontecer isso, você fica bem em cima da ilha. Aí você solta o último. E pronto. Você chegou no final. Vou pegar aqui o tesouro. No último momento. Aí a gente vai pegar. Aí pega todo o ouro e pronto. Você conseguiu sua primeira vitória. Isso. Enzo, tem uma pergunta. Não dá pra fazer um gigante? E bom, gente, esse foi o vídeo. Vocês precisam se acostumar pra fazer certinho.
você ganha dinheiro. Então, fiquem com Deus. Então, tchau.